vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Xinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Eu levo o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Márcio Moreira Soro. Bora, meu patrão. Oi, rapaziada. Bom, já fizemos a Zaru iniciando mais um videozinho pro canal. Bora, né? Carrão vazio, já estamos aqui no Penaforte. Vou acelerar pra algum descarregamento aí. Ou vamos carregar o gesso em Trindade pro Mock. Ou vamos carregar em Juazeiro, Petrolina ali pra Belândia. Vamos ver. Duas carretas, né? Então vamos organizando aqui. Um dos dois frete eu vou carregar, o outro carro vai carregar. Então seja bem-vindo a mais um videozinho aí. Vou mostrar pra vocês a cena aqui. Eu passo por cima e não sei não. Pescoço quebrado, né, Wesley? Pescoço quebrado. Sempre. É. Aí. Esperando o Wendel aí que ele passa a fanela pra nós e um pretinho. Eu pra ficar de quina, né, meu velho? Tem boca não. E aí, será pra onde que eu vou levar esse carrão? Deixa aí nos comentários aí, cidade que você mora, se você tá participando. Você vai querer que a carreta câmera fria ou você vai querer que a carretinha dois eixos? Semana que vem acho que vai ter vídeo. Deu na carretinha dois eixos em busca do sul pra buscar minha F-150. Mas não precisa ir embora, não. Aí eu disse uma bitola doida, viu, velho? Tá entendendo, não. Quem ganhar vai mudar de vida. Meu maior prêmio já feito. Aí. Aí o prêmio já feito aí, ó. Tu é doido, que bitola. Ah, eu acho massa demais o carro parado assim. Você é doido. Bora então, mostrando pra vocês aí. Fala pra onde vai carregar. Agora mesmo mostra o Helder passando o pretinho aí. Nossa, a panelinha nas rodas. Tamo junto aí, é os guri. Aí galera, ó, tamo no carregamento aí. O caminhão tá lá na outra fábrica aqui, é fábrica de placa. Caminhãozão do John Boyzão. Caminhão ficou bonito. Ó, poeiraiada, credo. Doido, tola doido. Ele é assim, ó. É pra não ver os oideiros cochilando. Como é que é? Dorme duas horas e acorda. 10 minutinhos, hein, que ele fala. É, acorda. Ah, deu um cochilado. Aí ele na liga da capinha. Ah. Não, ó. Aqui pra nós. Como é que pode? Bora, mostrar pra vocês o carregamento. Passar do lado de lá, que fica mais bonito. Ladies and gentlemen, que entendidade então, galera. Carregamento do pó do prejuízo. Carregamento das placas, o que vai saco. Bora lá, galera. Eu vou gravar meu caminhão lá na outra fábrica pra vocês verem. Eu tô naquela fábrica do lado, ó. Lá na frente. Bora, vambora. Ô cowboy. O quê? Tu achando que eu vou mais pesado que você, não vai trocar os cavalos nas carretas? Vai não. Hã? Vai não. Oxi! Porém, meu. Ó, achei que você ia arrancar a pistolinha aí. Já rolou sentimento, né? Hã? O que é isso aí? Escanheiro. Você é escanheiro? Tô até andando mais bonito agora. Como é que você tá andando? Tô andando mais bonito. Como é que é? Hã? Tô andando mais bonito agora. Cadê então, ué? Não, pode ir. Olha, eu vou mostrar, ué. Ah. Você vai falar e não vai mostrar? Tem que ser provado aí. Vamos aguardar os próximos capítulos. Quem vai ter os próximos capítulos? Deixa o like.
Ó. É mesmo? Aí. O cowboy anda com o pino de centro todo quebrado. Já levei no moleiro fazer cambagem, esse trem não adianta não. Diz que a estrutura óssea dele vem torta. Aí é de fato. Ô, mas ele é mesmo, ele é uns 2 centímetros maior de um lado que do outro. É mesmo? Tem que colocar um calço. É mesmo? Da esquerda. Tem que colocar um calço pra mim. Mas ele falou do lado direito dele é maior por causa do desnível do asfalto. É igual a lacraia, botou mais 2 molas do lado direito dela ali no cavalo. É, já andava na sincronia do cavalo. Você também é lindinha. Certeza. Certeza. Ó, tá 85 graus aqui, velho. Tá custando olhar até pro chão. Tem 2 sol pra cada um hoje. Ó, olha aqui. A coisa ali, o cara me faz o portão aqui. Por que que não faz o portão reto aqui, velho? Olha aqui. É, ué. Agora o cara vai, o portão lá, o cara vai o portão lá. O portão lá? Que lá não, a rampa lá. Lá, a rampa lá e o portão. Você é doido. Eu mesmo nem ia dar conta de colocar em mim. Se quiser carregar, aí carregar no tempo. Moço do céu. Véi, você que era a chave da Scania. Calma, vai despedindo dela aí, viu, que tá chegando nos últimos dias, hein. Ô, oh, galera, o cowboy participando da ação, galera. Se o cara ganha. Se ganhar. Se ganhar, oh, eu vou falar pode a verdade. Ser sua, viu? Ah. Se ele ganhar, o bocão. É, mas queima eu na internet. Ó. Ah? Não perde oportunidade, oh, não, galera. Ó. Ó. Nossa, pra isso, muita gente me perguntou por que que eu não enchi ela de adesivo. Igual eu enchi aquele laranjado. Galera, esse caminhão aqui tem uma história com a gente. Eu queria fazer as últimas viagens dela e deixar ela na internet. Entendeu? Aí eu não queria que esse trem igual fiquei com a minha laranjada. Toda hora que eu via vídeo dela, do caminhão laranjado, aqui é trem. Sei que vai até ajudar a vender mais rápido, né? Se fizesse igual um outdoor, né? Mostra a frase lá, ó. Ah. Que é a vida dela aqui. Faça a sua história ou conte a dos outros, né? Se não fazer a sua, você vai ter que contar de alguém. Quem fez ela tem a senha. Beleza, meu. Quem fez ela tem a senha. É, eu vi. Não, mas eu tinha 50 frases lá. Eu li aquela ali, eu me... Me... Na época que eu fui fazer ela, meu. Essa frase vai tocar no coração dele um dia. É mesmo? Você já lembrou de mim na hora? Mas qualquer um que fala essa frase aí, já lembra. Ô, mas pô, agora fala aí, ó. Aqui, ó. Olha aqui, faça. Bocão veio em uma viagem, ele voltou o carro pra internet, voltou? O cowboyzão, isso aí, ele é morto. Mas o Instagram dele é pra repostar os outros. Não, aí do nada ele abre a live. Do nada ele abre a live, ele tá aqui, ele abre a live. Ele é... Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Ó, oh, mas a bichona voltou pra internet. Olha lá, ó, olha o sexo. Essa é mesmo? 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 Ó, como é que é o barulho do caminhão? Perguntou coisa lá. Fala lá, fala lá. Olha o barulho do caminhão que ele fez. O cara falou que vai andar com o boy, mas não. Foi lá no 540 azul carregar. Mas você vai me sujar. Ah, pera aí. Eles acham que nós é viado, tá filmando lá. Tomou, ah, tá arrasando. Você era caçambeiro, não gosta de tomar banho? É. Ah, tá virando caçambeiro. Quem toma banho não, você virou caçambeiro agora, toma banho mais rápido. Ó, todos os vídeos que eu faço pro canal, alguma coisa assim, fala do Choquinha, galera. Quando é fé, o cara, ô, oh, mas ele tá... Choquinha retorno. Primeiramente, esse aqui é caminhão, oh, nosso amigo. Mas aqui é dia... Ó, eu vou ganhar essa açãozinha aí, ó. Ó. Pode acreditar na fé aí que eu vou ser o... ganhador desse carro aí, se Deus quiser. Vai voltar pra trabalhar? Vou deixar de ser funcionário e vou virar patrão aí. Faz Deus. Ô, Damião, você fala aí se você ganhar, o que você vai ganhar? Vou apelar aqui, vai trabalhar. Não, aí. Não, não. Rouba o funcionário, não. Não, não, meu, você não tem escândalo, meu funcionário agora é escanheiro. Ô, o homem do freio motor aqui, ó. É. Como é que é o barulho do caminhão? Eu quero conversar. Eu posso ir mais ele outra vez pra lá, agora tem moto. Mas ele no carro, vamos lá. Como é que o barulho do caminhão fez? Hã? Faz aí o barulho do caminhão, moço. É doido esse bicho aí. Ficou com o trauma? Vai, vai. Ah? Era o azul, não? Era, eu vim em 3 viagens mesmo, azul. Aí agora tô bom. Agora eu peguei escândalo, sou escândalo. Aê. Mostra pra ele a chave aí, calma aí. Como é que é o barulho que você botou? Vai aí, seu barulho. Vai, mano. Ó. Oh. Pra colocar ele em cima do caminhão ali, reclamou o caminhão alto, só foi, subiu na empilhadeira, barrigão, você vê. Subiu na empilhadeira, hein? A outra subiu, da primeira vez eu subi sem água. Ó. Ah.
Aí, já tô carregado? Nós carrega nós, nós requer a chota que gera nós. Quem tem amanhã de fazer? Deixa o caixote ligeiro a nós. É mesmo? Ó, tem espaço aí, coloca mais peso. Coloca mais 10 toneladas aí. Se bate aí, ó, nos peitos dela aí, ó. Ó. Carregadinho, bom do gol. E a chave? E a chave? Ó. Vem cara aqui, bom dia com Jesus. Era só não também. Vai. Foi lá fazer o cadastro? Pezinho de balança? Aí é patrão, rapaz. Vou mandar pra trocar aí na aqui, ó. Semana passada. É patrão. Semana passada você fez um milagre. É você, você é pior. Vai, vai, patrão. Vai, vai, vai. Vá, vá, vá. Tá bom, tchau, viu? Carregado. Não, você vai me esperar. Hã? Vai me esperar, vou ali. Me dá seu celular, vou te bloquear. Me dá seu telefone, vou te bloquear. Eu tive que ir lá desligar a Scania pessoalmente, senhor. Scania gastando combustível aqui, o carro meio barato. Por isso não dá média. Tu é doido? Carregado, fechado. Só falta o estilo. Preparado e querendo, mano. Olha lá. Vai, bora deixar de boa. Quem quer que você vai com eu? Eu boto certinho, senhor. Pode ir comigo. Mostra, pra, barulho, mostra pra ele, por exemplo, o vídeo da outra passagem. Você pode ir comigo, você não vai ficar com medo, não. Olha lá pra você ver. Como é que é o barulho? Só pra você não se assustar. O jeito que é o barulho? Quem dá pra ir mais tu é do meu. Cadê ele? Lá, perdeu. Aqui, ó. Tá de fé, né? Hã? Tu tem coragem? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Deixa eu ver. Olha lá. Certinho. Vamos aí. É ele ali? Não, eu. Oi. Esse aqui descendo a serra. Olha a toada descendo a serra. E dentro da faixa. Na contramão. Na contramão. Gostou? Tem coragem? Pra viajar com o Nair, tem que ter a cova. Já tem, já tem que ter plano funeral? Já tem que ter a plaquinha. Já, lá em nosso lugar tem um pé de tamboril debaixo dentro do cemitério. O pulmão é cavar a cova na sombra. Agora, cavar a cova na sombra pra não ficar queimando o sol. O sol desse aqui, o cara é mestre. Você é doido. Manda fazer uma casinha, Terbocão. Manda fazer uma casinha no cemitério lá, Terbocão. Será que ficou com medo? Não, me dizer que ficou mais com medo. Foi por causa do barulho do caminhão. Olha o barulho lá. Vou botar a camisa pra dentro. Mostra a chave de escândalo. Bora, galera. Carregadinho, então. Pronto, preparado e querendo. Mas tá, já tá que é certo, hein. Bora.